E olha só a mini, micro, pequena geladeira do Xbox que acabou de chegar aqui no QG da Central e ela é literalmente linda. Com o formato do Xbox Series X, a mini geladeira tem espaço para armazenar até 6 bebidas em lata ou algumas garrafinhas. Essa com certeza é uma grande adição para qualquer gamer que curta ter uma bebidinha gelada próxima de você. O espaço não é tão grande, dá para colocar energético, sucos, água, refrigerante, porém não dá para se empolgar muito, né? Agora só estou em dúvida, qual bebida devo deixar aqui na minha geladeirinha do Xbox, hein? A decisão fica por conta de vocês aí no comentário.